you get to hear me now. Fala galera, beleza? Tamo aqui galera, ó. Bem-vindo aí mais um vídeo, canal Gilson BR. Estamos rodovia Regis Bittencourt, em Boa das Artes. Hoje é domingo. A gente tá no meio do povo. Olha lá galera. Estamos aqui no meio da manifestação. Aqui é mais o pessoal que veio para apoiar no dia de hoje aqui. Caminhão tentando passar aqui. Encosta, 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 encosta. Aí galera, eles não estão prendendo ninguém, ó. Ao contrário do que a mídia falou, ó, o caminhão tá indo embora lá, ó. A mídia falou que ele tava segurando os caminhões, mas não é verdade. Quem quer passar, passa, ó. O caminhão acabou de passar ali, ó. O pessoal vai um pouquinho, mas passou, não segurou ninguém. Tá todo mundo passando aí, ó. E a população inteira veio dar apoio aí aos caminhoneiros. Todo mundo apoiando. Pessoal, família, criança, mulheres, a Cristal veio junto. E tamo aqui, ó. Aqui é o pessoal, a população, os moradores da região, do bairro. Todo mundo aqui veio dar força aqui com os caminhoneiros. Os próprios caminhoneiros, tem uns parados nos caminhões, tem outros por aqui também no meio do pessoal. E tamo aqui. Vamos pra cá. Deixa eu ir mais pra um lugar mais tranquilo aqui. Agora há pouco teve uma live ali com o Trucão, o Planeta Caminhão também. Eles estavam entrevistando um caminhoneiro que estava aqui no meio, já uns dias parado aqui com o pessoal. E o movimento é esse, galera. Ó, hoje é domingo, agora é o quê? As 4 horas da tarde agora? Deixa eu ver o horário aqui certo. 4:09 da tarde do domingo. O pessoal passa ônibus, passa carro, passa moto. Veio todo mundo aqui ajudar. Aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Tem um caminhão aqui, ó, cheio de mantimentos. O pessoal aqui, ó, tem água, tem pão, tem alimento, tem materiais de higiene. Ali, ó, papel higiênico ali dentro do caminhão, roupa. Aqui, fruta, pão, água. O pessoal tá fazendo um churrasco aqui. A população solidária aos caminhões, aos caminhoneiros. Tá todo mundo solidário aqui, ajudando. Como pode, né? Como passar aqui no meio do pessoal. O pessoal ajudando como pode. Segurar na mão da Cristal, senão eu perco ela. Então o pessoal ajudando aqui do jeito que pode, né? E eu vim aqui, eu não vim com caminhão, eu vim de moto pra cá. Mas eu vim aqui presenciar, né, a situação. Vim gravar aqui pro canal também. E deixar aqui o meu apoio, a minha solidariedade. Tem uns representantes dos caminhoneiros que foram fazer uma reunião no Palácio do Governo do Estado de São Paulo. O governador de São Paulo, do Estado, entrou nas negociações também. Eles estão tentando um acordo com os caminhoneiros do Estado de São Paulo, mas também estão em contato com o governo federal. Então o governo do Estado tá tentando ajudar também nas negociações. Aí levou uma turma de caminhoneiro daqui como representante para lá. Aqui na Regis é o ponto principal que está tendo aqui da cidade de São Paulo, né? Na verdade não é na cidade, aqui é em Boa das Artes, né? Mas o mais próximo de São Paulo aqui é esse que está tendo. Foi uma turma para lá, agora eles estão em reunião lá. Estão esperando eles voltarem, acho que umas 5:30, 6 horas da tarde eles vão voltar. E vão trazer alguma resposta, né?
se teve algum acordo, o que que decidiram lá. E lá em Brasília também está tendo uma reunião, porque ontem, no sábado, já teve uma reunião aqui. O ministro Marum, que é o ministro da articulação lá do governo Temer, veio para São Paulo, conversou com alguns caminhoneiros, voltou para Brasília. Hoje eles estão se reunindo lá e também estamos esperando aí alguma resposta lá de Brasília também. Beleza, galera? Tomara que outros estados se resolvam também. Então, aqui em São Paulo, o governador entrou no meio da negociação, né? Tomara que os outros governadores aí também entrem nas negociações. Tente fazer um acordo, tente fazer uma parte, porque fica bom para todo mundo, né, galera? A gente já tá aqui 7 dias de paralisações. Eu tô em casa, mas você vê, os caras ficar 7 dias aqui na beira da pista. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês como é que tá os caminhões. Aqui é o pátio do posto, ó. O pátio do posto tá cheio. E ali, ó, onde tá os caminhões, é o acostamento da rodovia, da Regis Bittencourt. Então, você ficar 7 dias parado num acostamento de rodovia, galera, é judia, é doloroso. Ninguém quer isso, nem os caminhoneiros querem isso. A causa é justa. E vamos que vamos, tomara que dê certo aí, tomara que entre num acordo, tomara que eles consigam lá fazer esse acordo e consiga liberar essas pistas aqui, galera, porque não é interessante pra ninguém. Nós caminhoneiros estamos parados, muitos caminhões aí com prestação, uma semana parado aí de prestação já desequilibra as contas de um autônomo aí, que vocês sabem como é que é difícil manter um caminhão. Agora imagine uma semana parado aí, ó. Aqui, galera, eu vou pro meio da pista aqui, ó. O pessoal tá meio alterado aqui, os ânimos. Opa. Eu vou aqui, ó. Tô no meio dos caminhões, galera. Deixa eu vir aqui, ó. Ó. No meio da rodovia, Regis Bittencourt. Tá passando os carros de passeio. População dá apoio. População tá apoiando. Aí, galera. Ó. Como é que tá isso aqui, ó? A gente tá no meio da rodovia, praticamente. Praticamente não, estamos no meio da rodovia, né? Os caminhões parados. Aí, galera, eu tô aqui com o Felipe aqui, ó, o parceiro do trecho. Ele tá... qual caminhão que você tá? Tô com o... aqui, ó. Ele tá com o Constellation ali, ó, 2480. É. Falou que tá aqui desde terça-feira. Desde terça, tá eu, o amigo aqui do Uruguai também, aqui, ó. Do Uruguai, ele? É, do Uruguai. Uruguaiana? É, Uruguaiana. Uruguaiana, sim. É. Ah, tá aí, ó. Galera do Brasil inteiro tá aqui, galera. Ele falou que tava na alça do Rodanel, né? Lá na frente. Certo. Aí ontem liberaram o pessoal. Liberaram a turma pra puxar o caminhão pra frente. Puxou pra frente. Ainda estão em fila dupla aqui na Regis, né? Que é uma parte do acostamento e uma faixa. Aí o pessoal passou agora avisando e falou que vai puxar os caminhões de novo. Puxar, né? O caminhão. É, vai puxar o caminhão. Pra alça do acesso. Pra liberar uma faixa. Vai deixar uma faixa só ocupada. É. Entendeu? Mas é isso aí, complicado, isso aí, né, chefe? Ah, complicado, né? Dias fora de casa já. Sorte que estamos toda a assistência do povo aí, tá, né? Tá tendo apoio, tá tendo apoio. É, isso aí dá pra reclamar que estamos tendo apoio, né? Mas mesmo assim, é que nem eu tava falando pro pessoal aqui, mesmo assim é difícil, porque... É difícil. Que nem, aqui nós tá perto do posto, mas tem lugar que o cara tá no meio do nada, né? No meio do nada, tem uns que tá pra tomar banho, tem que pedir pra um levar de carro, Mas tá difícil complicado, acesso, né, cara? Mas beleza. Obrigado aí pela... Valeu, boa tarde aí, tamo aí, na boa aguarda sorte aí pra vocês. Tomara que dê certo aí. Beleza, irmão? Tchau. Valeu, obrigado, hein? Muito bom. Meu parceiro aqui de Uruguaína. Uruguaiana. Uruguaiana. Rio Grande do Sul. Aí, ó. Beleza. Vou mandar no YouTube, beleza? Qual que é o seu YouTube lá? É Gilson BR, o canal. Gilson BR, falou. 25 mil inscritos lá. Tá, beleza. Dá um pouquinho de visualização. E agora vai ter mais um do Vale do Ribeiro aí. Aí, ó. Valeu, obrigado, hein? Valeu, tchau. Boa sorte pra vocês, hein? Aí, galera. Os parceiros do trecho aí, ó. Esse aqui é a realidade aí do trecho. O parceiro topou falar comigo aqui, falou que tava meio envergonhado, mas ele conseguiu falar com a gente aí. E a realidade é essa, galera. Mostrando pra vocês aí, ó. Esse vídeo tá sem edição, falando direto aqui, ó. Falando com vocês. Estamos rodando, andando aqui, ó, na,
no meio da rodovia, o pessoal parado, aí passa os ônibus aqui, passa carro, passa a população, dando apoio, aí buzinando, ó, moto, só tomar cuidado aqui pra não coisar. Aí, pessoal de moto passando, buzinando, apoiando todo mundo aí, ó, os parceiros do trecho aí. Aí galera, dá um salve pro YouTube aí. Estão aí muitos dias? Sim. 5 dias? Aí. Eu vou dar uma é tudo daí pra mais, galera. 5 dias, 6 dias, desde terça, desde quarta, desde... O pessoal que tava lá na frente puxou, veio pra cá. A realidade é essa, galera. É isso aí. Vou mostrar mais um pouquinho aqui, ó. Eu dei uma volta aqui. Agora eu tô aqui perto da concentração maior da população aqui, ó. Deixa eu virar um pouquinho aqui pra vocês. Aqui, ó. Aqui é onde tá a maior parte aí do pessoal. Tem bastante gente aqui, ó. Só um lotado aqui, ó. Aí, Jussão! Aquele salve pro YouTube. Beleza? Jussão BR, meu parceiro, junto aí com a gente na luta aqui. Vamos lá, força. É uma causa não só dos caminhoneiros, hein? É causa toda a galera. Toda a galera. É isso aí. Abraço, Jussão! Valeu, meu querido, é nóis. Vamos tentar sair da muvuca aqui, galera. Hoje acaba não sei o que, amanhã acaba o resto. Oi? É, galera, voltamos aqui pro meio do pessoal aqui, ó. Oi? Vamos pegar o trocão comendo pão ali, ó. Trocão. Fala, tô. Fala. Fala. Tudo bem? Desculpa, tudo bom? Aqui, ó, canal Jussão BR. Pera. Bem de frente ao sol, né? É. Aí, aí. Melhorou, né? Não tem vergonha. Paula Toco. Ah, a gente tá gravando. Tô gravando. Oi, eu tô aqui achando que parece o Sérgio Groes, né? Volta, bicho. Tamo aqui, dando apoio, pessoal. Tá certo, vocês são de onde? Eu sou daqui de São Paulo mesmo. Tô no canal Jussão BR do YouTube. Ah, legal. Estamos fazendo um vídeo aí também pra poder ficar no canal. E dar apoio pro pessoal também, né? Chega, Marinel. Quando dizem que o gigante acordou, foi agora. É. Tá bom, Paulo. Obrigado. Valeu. Olha o trucão, vou deixar o trucão comer. Não vou atrapalhar ele não. O pessoal não deixa ele quieto, quer tirar foto, quer cuidar, mas ele tá aqui, ó. É isso aí, turma. Mais um vídeo aqui diretamente da rodovia Regis Bittencourt, em Budas Artes. O principal ponto aí de interdição não, de bloqueio, né? De São Paulo é aqui. População apoiando e tudo mais. Beleza, turma? Vou ficando por aqui. Deixa eu ver pra mostrar um pouquinho aí de como é que tá a situação, né? E é isso aí. Vamos que vamos aqui. Qualquer novidade eu mostro pra vocês aí, beleza? Valeu, galera. Tudo de bom. Fui.